Na Universidade Europeia encontras programas inovadores e de excelência. Este é o sítio certo para ti que tens olhos postos no futuro. Então, aqui na Universidade Europeia temos práticas pedagógicas revolucionárias, totalmente alinhadas com a educação 4.0. A Universidade Europeia é uma universidade inovadora, internacional e multidisciplinar, que te ajuda a ir mais à frente com um modelo académico experiencial. E a Universidade Europeia proporciona uma oportunidade de frequentar programas de mobilidade internacional e de exercer projetos com base prática que se aplicam à vida real. Para mim, a Europeia foi definitivamente a escolha certa. Pronto para deixar a tua marca no mundo? O teu futuro começa aqui. Universidade Europeia, vai mais à frente.